internautas que participam das transmissões da Globo. 43 minutos, não entendi o Marlon de volante, ele já havia atuado dessa forma alguma vez. Valeu, Maria Luísa, de Nova Friburgo, a participação com a gente aqui. O Juninho está fazendo aqui um esforço de memória. Eu acho que nos profissionais ele não havia jogado, mas na base eu não sei. Luiz é um garoto, na base todos os jogadores mudam de posição. É quase que uma obrigação, muitos só definem a posição. Quando chega ao profissional, o Adriano foi zagueiro e tornou-se centroavante. Um dos grandes centroavantes que poderia estar jogando, lamentavelmente não está. Olha o Walter, tocou de cabeça para o meio da área, fechou o Lucas. Chega para rasgar ali, o Formiga jogou contra o Patrimônio. Jonathan vai saindo, tirou, voltou no Giovani. Foi atrapalhado pelo Rian na hora certa. A bola volta no Jean. Jean entrega para o Giovani. Giovani fez o levantamento, Jonathan saiu mal, o toque do Walter. Aos 44 minutos, o Jonathan saiu mal. E o Lucas estava na dividida e o gol é contra. Vamos ver de novo. O Moisés está na jogada, a bola passa pelo goleiro. O Moisés ou o Gilson? Eles são muito parecidos. É o Gilson. Mas que casualidade. Primeira falha do goleiro, certamente. E o toque do Moisés. É o Moisés mesmo na jogada. Eu não sei. Com contra do Moisés aos 44 minutos.